Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o game State of Decay 2. Então aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise desse game. Fica ligado aí! Bom, esse game ele foi desenvolvido pela Undead Labs e a publisher é a Microsoft, né? E ele é exclusivo pra Xbox One e PC. Bom, o game ele tem uma temática de sobrevivência, né? Num mundo que foi arrasado pelos zumbis, né? Então vamos conferir o gameplay desse jogo e se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas pro jogo. Vamos lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game State of Decay 2. Oi, pessoal, vamos lá. Partiu o gameplay. Esse game que tá sendo lançado pra Xbox One e PC. Tô bem animado com esse jogo, vamos ver. Esse clima meio Walking Dead, zumbis, mortos-vivos, sempre é legal. Ah, eu curto também, viu? Galera, vamos começar aqui escolhendo nossos personagens, né? Vamos ver o que a gente tem aqui também. Velhos amigos. A gente salvou a pele do nosso amigo mais antigo desde o ensino fundamental. Mas mesmo tendo bastante certeza que ele não causou o apocalipse, ele também não ajudou em nada desde que começou, né? Por sorte, um campo de refugiados do exército adiante promete segurança e uma refeição quente. E aí? Vamos nessa. Então tá, partiu. Legal, tô animado que eu gosto desse estilo de jogo, viu? Aqui tem uma pegada bem forte de gerenciamento de recursos e de base. E claro, vamos enfrentar os zumbis, né? Que é pra isso que a gente veio. Sempre no cérebro. Ataca no cérebro que tá resolvido. Eu tô curiosa pra ver se eles são zumbis daqueles muito moloides. Ou são daqueles zumbis um pouco mais rápidos, ágeis e... Você vai ter um pouquinho de tudo aqui. Vamos ver. Vamos lá, meu amigo. Vamos lá. Bom, a gente tem que achar esse acampamento militar aí, então, né? Ó, já vamos lá, ó. Ó, olha aí. Eita. Miolos. Queridinho, segurança já era. Demora um tempinho pra gente abrir aqui essa caixa, hein? Tá, o que a gente achou aqui? Um consumível. É uma bandagem, né? É bom, bom. Ó, ali embaixo tem a nossa energia. Imagino que a nossa resistência também. Ali tem mais um zumbi. Vamos tentar pegar rapidão aqui, ó. Fazer uma busca rápida. Rapidão assim, né? É. Vai ficar pra outra hora. Ó, bandagem. Uma bandagem. E um saco de lanche. Tamo bem, hein? Já tem lanchinho. É, qual é que é a treta aqui? A gente não tem muito espaço pra guardar as coisas, né? Tem pouco espaço aqui na nossa mochila, né? Nada... Oh, que pobreza, hein? Vamos pra pancadaria, então. Ele quebrou o nosso bastão. Vai na faca, vai na faquinha mesmo. Eita, Não! Ah, não. Ele agora. Mordeu nas tuas costas, né? É. Gross. Ah, o esquema do jogo é esse, né? A gente tem que sobreviver aos ataques dos zumbis e conseguir os recursos, né? A gente tem que chegar nessa base militar, que talvez lá tenha esperança de sobrevivência, né? Ah, no Walking Dead, sempre que tem um acampamento, sempre tem uma treta maligna, assim. Algum governador, alguém que vai acabar com a paz. Demora. Ó, uma barra de ferro. Ó, uma barra de ferro, gostamos. O bom é que não vem tudo ao mesmo tempo, né? Bom, tá, vem. A faquinha aguenta, minha filha, que agora... E o cidadão aqui fez não alguma fez coisa? Não fez nada, o coletinho. Ficou só olhando. Que bonito. Olha o tamanho olha! Desse. Olha! Me lembrou o House of the Dead. É, ponto positivo por estar traduzido, né? Ponto negativo por não estar dublado, mas tudo bem. Mas as vozes em inglês são boas. Nossa. Que isso? Minha nossa senhora, o que é isso? Que com luz eu já me apavoro nesse escuro, eu tô desmaiando já. Fuck! Fucking biter bit me! Fuck! Ih, mordeu. Fica aí, então. Meu filho? Nem vem mais. Até logo. Pega, não pode curar ele com bandagem? Pode. Ou um machado pra cortar fora esse braço. Instruções do acampamento, ó. Sem tiros, vandalismo, comportamento disciplinado. Cheio de regrinha, né? Coçando a mordida dele. Ih, não é bom sinal, hein? Olha, tem uma galera ali atrás. Eu acho que sujou. Cuidado, velho. Vai pro outro. Torcendo pro coletinho aí te ajudar. Vai, quando vê, quando cai no chão, já passa pro outro. É uma galera. Sem braço. Uau, nossa, que... ele chamou todo mundo. Hey, up here. Get to the ladder. Que nojo. Caraca, já vai, já vai, já vai. Meu Deus, meu Deus. Ah, já tava nervoso aqui, viu? Chegamos. What are you doing here? This camp has been decommissioned. Ah, não tem base aqui mais. Esse barulho meio.
horrível, né? Hey Doc, the camp is compromised. Thanks to all the noise, the Zeds are swarming the east perimeter. That day we talked about, it's here. It's time to go. Ah, ela nos deu uma arma aqui. E meter chumbo no Charlie. I hope you're in a better place now. Precisamos encontrar um lugar para nos acomodarmos. Tem três cidades aqui perto. Uma no Contraforte, outra no Planalto e a última lá no Vale. E aí, qual que a gente escolhe? Do Vale. Vamos lá do Vale, então. Tem que ir pensando bem, não sei se um Vale é um bom lugar com zumbis. Já foi, o homem já aceitou. It's simple. We stay together. We find somewhere safe. We survive. Isso aí, galera. Vamos lá, hein? Vamos montar nossa base. É, tá com uma pegada legal esse jogo até agora, hein? Tô curtindo aqui. Eu gosto de jogo de sobrevivência. The way that blood plague is progressing, your friend won't last long without a place to rest. I vote we listen to the doctor. O doutor, mas não é uma mulher. Vá até o local marcado no seu mapa para verificar se tem potencial para ser um lar. Nem te gasta aí, nem gasta tua faca, teu facão. É, deixa o milico ali resolver. É, claro. Então tá. Aqui tem um novo lar, é aqui que a gente vai, ó. Uhum. Então vamos lá, vamos estabelecer a nossa base aqui. Parece bom e meio abandonado, né? Ver se tem zumbi aqui dentro, né? É, entra fazendo bastante barulho. Pra chamar os... Zed's coming in from all sides. Nossa! Nossa, oi. Oi, aquele pescoço. Uau, uau. Tem outro aqui. Olha ali. É isso. Meu Deus. Ah, se a gente tenta fazer a busca rápida, aí pode fazer barulho. Tem que fechar aquela porta de entrada ali. Tá. A gente tem saco com ervas medicinais. Aí não tem espaço. Eita. Mais. Tá. Tirou o que menos importar. Precisamos de uma mochila maior, causa de viajante. Possível posto avançado. Fornece duas camas para a comunidade, troca de personagem dentro do posto, armário de suprimentos dentro do posto e área segura ao redor do posto. Requisitos não atendidos. O que que é? Uma garagem. É, acho que é uma garagem mesmo. Tinha acho que um galão perto de uma porta que a gente passou. Galão de biodiesel. Ó, a gente precisa de mais influência. Pontos de luta. Eu vou imitar um zumbi. E o outro entrou junto na palhaçada. Fazendo barulho assim é complicado. Tu viu que tinha outra porta aberta? É. Tinha que estar com um carro aqui, porque a gente pode botar no porta-malas, né? É. Daqueles carros que a gente passou nenhum, tava ligado com combustível ou algo assim. Vamos espiar ali fora. Esses carros aí tão meio mal. Esse ali tá com uma cara de mais novo. Ó, é. Vamos botar aqui algumas coisas. Remédio. Essa chave enferrujada. Aqui a gente já se liberou mais, né? Liberou mais espaço. A questão é a gente consegue dirigir esse carro? Se não, não adianta nada. Tá aí o amigo ali, não esquece dele. Ah. Ai, ui, que revoltadinho. Olha aí, barbarizando, olha aí. Aí, ó. Tropeça, não bate na árvore, não perde escala. A gente ganha influência. Ah, a gente ganha influência atropelando zumbi. Nossa, tu viu, né, o que a gente vai fazer agora? Ficar super influente. É. Aí, ó. Yo, yo. Esse jogo é sinistro. Ficou. Aumenta a influência. Que jeito bacana de ganhar influência. Opa! Meu Deus. Opa! Olha o bug. Ah, tá de brincadeira comigo. Por causa do bug. Isso não é bom, não. E lembra que as coisas estão no porta-malas, né? Ah, é, as coisas estão no porta-malas. Bom, a gente tem acesso ao porta-malas ainda. No escuro, assim, é sinistro. É um breu total, né? Ó, tomamos esse lugar agora. Precisa construir uma enfermaria. Ó, um espaço de construção aqui, ó. Travou. Travou? Ixi. Tá,
Agora foi. Vamos lá, o que, que a gente pode construir? Vamos construir uma enfermaria. Precisa de 3 blocos ali, ó. Temos um. Vai ter que explorar em volta, deve ter. Vamos ter que explorar mesmo. O armário da nossa comunidade, aqui o que a gente tem de itens, né, armazenados. Sem uma enfermaria, vamos perder o Underwood para peste sanguínea. Pode procurar por materiais na área. Eu vi uma torre de celular por perto que daria um bom campo de visão. Partiu torre, então. Torre de celular, é aqui que a gente vai, ó. Ó, vamos descobrir aqui uns locais, ó. Tá bom, que mesmo de noite a gente descobre, né? Olha, já tava aqui. Nossa! Meu Deus! Que vida louca, né? Que desgraça! Bom, quer experiência, querido? Agora tu vai ter experiência matando zumbis com essa barulheira. É. Acho que vamos embora. É. Vamos trocar de personagem, galera, que o nosso tá cansado aqui. Aí a gente usa o outro. Ó, recursos possíveis, ó. Tijolo. Vamos procurar o tijolo, então. Que aqui a busca é por recursos. A gente tá com pouca gasolina. O tijolo tá acabando, mas vai ser o tempo de chegar ali. É, pra gente ver como é que volta. Não, fogos de artifício não queremos. É, acho que não é uma boa ideia usar fogos de artifício no momento. Material de qualidade. Utilizar para construir, ó. É, aqui mesmo. Tentar cortar caminho, que a nossa gasolina não permite, né? Acho que sim, vai. O que der de gasolina, que não der, vai a pé, paciência. Então tá, galera, vamos tentar aqui o que a gasolina permite, né? Gasolina deu. Tá bom, vamos entrar pelos fundos aqui, né? Home, sweet home. Vamos tentar achar gasolina naquele ali pra, com gasolina, a gente conseguir fazer uma busca por pedras. Gabi. Vamos ver se aqui tem combustível. Ó, saco de combustível. Ó, vamos matar esses aqui. Ó, tá amanhecendo. Finalmente! A gente tem como abastecer nosso carro aqui. E aqui, ó. Reabastecer. Ah, olha lá, nossa gasosa lá em cima. Boa, hein? Conseguimos gasolina, galera. Vamos continuar a busca por pedras. Vendo o mapa primeiro. Aqui, recursos possíveis. Aqui a gente veio, né? Ou não? Não. Vamos aqui, então. Vamos achar essas pedras, galera. Vamos ver o que, que tem aqui. Ah, pedra, isso aí. Yes! Bom, então vamos lá para as notas do jogo, né? Sobre a jogabilidade, então. Eu acho esse esquema de buscar suprimentos e pegar gasolina pro carro funcionar e ter que buscar comida e buscar materiais e ferramentas. Essa parte eu acho bem legal. É, tem bastante gerenciamento de material, de recursos, né? Aquela mochilinha Michorne lá que cabe bem pouca coisa. É, o legal é que no início do jogo a gente pode escolher nossos personagens, né? E aqui a gente já vê algumas diferenças. Alguns personagens são melhores em resistência, outros em luta, em inteligência. A gente pode upar essas estatísticas ao longo do jogo também, mas é interessante que já no início a gente tem essa diferenciação, né? Mexer com o personagem, andar com o carro, a movimentação toda é muito boa, bem tranquilo. E matar zumbis é sempre muito legal, só essas lutas eu não achei elas muito emocionantes. É, o game em algum momento ele começa a ficar um pouco repetitivo, porque a mecânica se repete bastante, né? A gente tem que sair da nossa base pra buscar recursos, né? Que a nossa base a gente vai melhorando ela e precisa de alguns recursos, então a gente vai fazer aquelas jornadas noturnas ou em outros ambientes para buscar esses recursos e vai voltar para a base e vai precisar de mais recursos e vai sair. E até o jogo não é muito focado nessas lutas, né? As lutas não são tão emocionantes, mas também o foco acaba sendo o gerenciamento de recursos. É, e é bem importante também sempre que sair da base, sempre pensar bem para onde tu vai e o que que tu vai fazer. Porque senão tu vai gastar combustível à toa ou ficar à toa gastando tempo. Então é importante sempre planejar mais ou menos teus movimentos. É, saber qual carro escolher, saber para onde ir, para que recurso é o mais necessário naquele momento, né? O que fazer antes de buscar tal recurso? Ih, a gente
gente encontrou uns bugzinhos, assim, meio chatos ao longo do jogo. Isso atrapalhou um pouquinho também. É, o pessoal já no lançamento já tinha reportado no primeiro dia alguns bugs. E a gente vê que continua aparecendo alguns probleminhas. A gente tá dirigindo o carro, de repente, qualquer toquezinho o carro já capota ali, né? O personagem também, ele pode ficar meio bloqueado em algum ponto, em alguns momentos. Então, por esses motivos, a nossa nota pra jogabilidade é 4. Bom, sobre o enredo, o que a gente pode falar do enredo, né? É um mundo pós-apocalíptico que foi devastado por causa da infecção, que gerou aquele monte de zumbis, né? O enredo a gente já conhece. Só que ele não é muito desenvolvido aqui, assim. O clima todo é que faz a gente entender o que tá acontecendo. E, na verdade, a gente é que vai mesmo construindo esse enredo, né? É, a gente vai criando a história de sobrevivência ali à medida que a gente encontra um lugar pra formar a base e buscar recursos. Então, por essa falta de cuidado com o enredo, a nossa nota é 2. E de gráficos, os personagens são ok, assim, são bem feitinhos. E os ambientes são bem legais, assim. Tem umas... Só que eu acho que em alguns momentos ele fica bem bonito e em alguns momentos ele cai um pouquinho. Ele é um pouco desequilibrado nesse quesito. É, em alguns momentos a gente vê o visual assim, nossa, dá vontade de ficar olhando o cenário, que realmente é bem bonito. Em outros, assim, a gente acha que fica... Parece que de noite mesmo os cenários ficam um pouco mais xoxos. A gente tem aquela sensação de que realmente é pra ficar escuro. Mas a gente sente uma queda, assim, na qualidade dos gráficos em alguns momentos, né? Outra questão é que os inimigos mesmo, os zumbis, eles são bem repetitivos, né? A gente sempre tem, assim, o mesmo visual de zumbis, eles mudam. Aquele olhinho brilhando. É, tem, parece que tem alguns personagens ali que eles transformaram em zumbis e aqueles personagens se repetem bastante. E algumas texturas também, né? A gente vê que poderiam ter sido um pouquinho melhor trabalhadas, né? E a nossa nota? Bom, então uma nota de gráficos aqui a gente vai dar uma nota 3. E de sons, as músicas são bem agradáveis, né? Que é, elas ambientam bem, assim, a gente tá explorando ali, sempre tem uma musiquinha de ambiente. Mas também não tem nenhuma música super marcante, assim, são umas musiquinhas meio de ambiente, assim. É, então acho que uma nota 3 pra som tá legal aqui, né? E sobre a diversão, eu curti bastante o jogo. Claro que o assunto ajuda muito, né? A gente curte muito, tanto em séries, jogos, a gente adora esse assunto meio zumbi, mundo meio acabado e tal, então isso ajudou bastante. É, tem uma pegada meio Walking Dead, assim, que a gente curte. E sempre tem aquele barulho de grunhidos, assim, de zumbis que ficam no fundo. E que dão aquela sensação de perigo constante, né? Então a gente sempre busca sobreviver e pra isso a gente pensa, não, sempre tem que buscar recursos pra ir melhorando a nossa base, né? E isso eu acho que é um ponto positivo aqui do jogo. Sim, porque ele não fica monótono toda hora, assim, tu pensa, ai, eu tô sendo perseguido, algum zumbi tá chegando. Então a todo momento tu tem essa sensação, então tu não te sente muito, assim, confortável e tranquilo. Toda hora tu tá meio ligado no jogo, assim, isso é legal. É, ele é um pouquinho repetitivo na mecânica de buscar recursos, mas pra quem curte, assim, gerenciamento de recursos, esse jogo aqui, ele tá legal. E a nossa nota pra diversão é? 4. E sobre localização, que bom que foi traduzido, só é uma pena que não foi dublado, né? Então ele teve uma tradução parcial. É, a gente vê que algumas traduções estão um pouquinho literais, assim, a gente, por exemplo, tem subir escada, quando é um comando mesmo pra descer a escada, coisinhas leves, né? Algumas unidades de medida que não foram traduzidas, por exemplo, libras em vez de quilos, mas assim, poucas coisas, né? Então acho que uma nota de localização... 3. Bom, então a nossa nota final pro game State of Decay 2 é 3. Lembrando que as nossas notas seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like, te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!